Olá a todos e sejam bem-vindos a mais um vlog. Então, hoje é sexta-feira, estamos prestes a acabar a semana, apesar de que ainda é de manhã, portanto ainda tenho um dia de trabalho pela frente, mas resolvi começar já a filmar e falar-vos do que eu ando a ler. Então, neste momento está a acontecer o The Reading Rush, que é uma maratona que pelos vistos é muito conhecida, eu nunca tinha participado. E comecei a participar, decidi este ano participar, não sei bem porquê, porque de facto foi das piores semanas de leitura que eu tive, no sentido em que não tinha tempo para ler, portanto participar numa maratona e não ter tempo para ler é só genial. Mas pronto, vou-vos contar aquilo que eu já consegui ler. A maratona acaba no domingo, hoje é sexta-feira, e eu... E eu já li quase até meio do The Aurora Rising de J. Christoph e Amy Kaufman, que foi-me oferecido pela Manganet e pela Flipa Books, e eu disse que mal pudesse começar a ler, então este entra na categoria de uma capa roxa ou com algo roxo, portanto esta insere-se bastante bem na categoria. Ainda só li quase até meio, não sei se vou conseguir acabar até domingo, talvez, vai depender muito do fim de semana, mas pronto. Estou a gostar, apesar de que está a ser... O início foi muito confuso, eu não estava a perceber o que é que estava a passar, tive alguma dificuldade em entrar na história, mas a partir do momento em que começamos a perceber o que é que se passa, começa a ser mais fácil e eu começo a gostar das personagens e do que está a acontecer, porque é tudo muito envolto do mistério e ao início é um bocado complicado porque isto é tipo ficção científica, então nós estamos no espaço e há muitos termos que não me são familiares na altura e tenho de estar com muita atenção, as novas são muitas personagens também no início, começa logo também a acontecer coisas extraordinárias, então é assim um começo muito atribulado e que eu tive alguma dificuldade em seguir, principalmente que isto está em inglês e há alguns termos que eu fiquei assim um bocado atrapalhada, mas depois lá me consegui desenrascar. Tirando este, eu estava a ler 10 lições de Maquiavel para a categoria de ler um livro num só sítio o tempo todo que eu estiver a ler. Eu decidi lê-lo na minha hora do almoço porque estou sempre no mesmo sítio. Só que, honestamente, ler aquilo à hora do almoço, eu adormecia. Porque é um tipo de livro que não é para ler à hora do almoço porque já estou cheia de sono a essa hora. E então eu decidi para essa categoria alterar e ler este aqui. The Umbrella Academy, Suite do Apocalipse, que é o primeiro volume desta BD, que eu li toda ontem à noite, numa hora. Eu já vi a série, gostei muito da série, foi das minhas séries favoritas deste ano, sem dúvida, e quando vi a BD na Bertrand, não resisti e trouxe o primeiro volume, já lá está o segundo, e penso que entretanto vai sair o terceiro. E eu gostei muito, mas basicamente este primeiro volume foi a primeira season toda da série. Só que a season ainda é grandita. E eles conseguiram arranjar uma série para uma BD deste tamanho, uma season inteira. Claro que a season tem muitos mais pormenores, eles conseguiram arranjar lá uma história bastante mais desenvolvida do que na BD. E há coisas muito diferentes na BD e na série televisiva. Eu gostei muito das duas. Portanto, estou muito curiosa para o segundo volume, mas continuo a achar a série divinal. A série está espetacular, eles escolheram muito bem os atores e está espetacular mesmo a série. Para quem não conhece, por favor vejam. Aquilo é uma série de super-heróis, mas que não tem nada a ver com o clássico super-heróis. Aquilo é comédia com humor sarcástico, com vilões... Aquilo tem tudo super-heróis, mas ao mesmo tempo tem um twist muito engraçado. É das séries que eu mais aconselho mesmo a sério. Também na Bertrand, quando trouxe o Umbrella Academy, trouxe também este aqui, Paper Girls, que é do mesmo autor da saga, que eu também quero ler. Só que eu vi lá este e pareceu-me muito engraçado, que são raparigas em 1988, que é o meu ano de nascença, e elas descobrem uma história espetacular pelos vistos, não diz o que é, mas eu também estou muito interessada nisto e não sei se vou conseguir inserir na maratona ou não. Não sei em que categoria é que inseriria isto, porque se conseguir
é mais um desafio cumprido. E pronto, do The Reading Rush é o que eu consegui ler. Honestamente, não é muito. Consegui completar um desafio. Consegui fazer um vídeo, porque aquilo no site também tem lá uns crachás que vão dando para os desafios que a gente vai cumprindo. E além dos 7 desafios que a gente tinha, eles vão todos os dias inserindo mais desafios. Um dos desafios antes da maratona começar era fazer um vídeo com a TBR do desafio que eu fiz. Ontem foi o desafio de postar uma imagem no Instagram com a nossa leitura atual mais o nosso animal de estimação, que eu também fiz. Houve vários dias que eu não participei no desafio porque honestamente não tive tempo para tirar a fotografia que eles queriam ou não tive tempo para fazer o vídeo que eles pediam no YouTube, porque eles pedem as duas coisas, no Instagram e no YouTube. No entanto, está a ser muito divertido eu ver as fotografias dos outros e os vídeos dos outros que estão a conseguir fazer. Há quem até esteja a fazer vlog diário. Alguma vez eu tinha tempo de fazer isso? Não tenho. Não tenho, gostava, mas não tenho tempo. Já fazer um vlog de fim de semana, às vezes só saio uma ou duas semanas depois. Porque ainda tenho de editar. Portanto, não é uma coisa para mim neste momento da minha vida, mas eu divirto-me imenso a participar, por pouco que seja, e a ver os outros também. E pronto. Por agora é tudo. Entretanto, vou trabalhar. E vou tentar ler mais qualquer coisinha e ver se eu consigo cumprir mais algum desafio. E é isso. Até já! Gente, hoje é domingo à tarde e eu ontem não li grande coisa à noite. Não li grande coisa à noite e hoje também não li muito porque a Diana decidiu não dormir quase nada à sexta. Mas para vocês terem uma noção de onde eu vou, estou na página 338 e isto tem 400 e pouca, portanto, eu vou tentar acabar hoje. Que é para isto contar para a maratona, senão não conta. Mas hoje parece que tudo está contra eu ter tempo para ler, portanto, logo se vê se eu consigo ou não, mas se conseguir vai-me contar para dois desafios que são uma capa roxa e uma personagem principal que não seja humana. E outra BD conta-me para um título, o título do livro com mais de 5 palavras e um livro lido só num sítio, o tempo todo que li. Portanto, estaria com 4 desafios cumpridos, são 7, já não era mal. Portanto, vamos ver se eu vou conseguir. Pelo menos 2 desafios estão cumpridos, já não é mal. Mas eu queria mesmo acabar este livro hoje, que é o último dia. We'll see. Desejem-me sorte e até já. Olá pessoal. Então, eu ontem à noite estava extremamente exausta e portanto não fiz mais vlog porque eu só acabei ao final da noite,
até eram 11 e pouco, que eu consegui acabar o Aurora Rising, portanto contou para a maratona. Estou muito feliz porque consegui finalizar aquele livrinho. Portanto, eu na maratona, com a BD do Umbrella Academy, consegui fazer o desafio de ler um livro só num sítio, de ler um livro com mais de 5 palavras no título, que aquilo é Umbrella Academy Suite de Apocalipse, acho que é assim. Portanto, tem 5. Tive uma sorte doida, porque ele tinha 5 e eu nem tinha reparado, mas concretizei o desafio sem querer. Depois, com a Aurora Rising, fiz o desafio da capa roxa e de ter uma personagem principal que não fosse humana. Nós no Aurora Rising seguimos várias personagens do squad. São 7, se não me engano, 7 personagens que a gente segue. E uma delas, não, duas delas não são humanos, mas são personagens principais e, portanto, conta para o desafio. Portanto, eu cumpri 4 desafios de 7. Portanto, estou muito, muito contente, porque estava só a contar a cumprir 2 desafios, que era o da BD e da Aurora Rising, porque eu tinha noção que eu esta semana passada eu não ia conseguir ter tempo para mais, e foi total da minha parte ter feito uma TBR enorme, mas diverti-me a fazê-la, so, foi bom na mesma, porque se eu fosse uma pessoa que não tivesse a vida que tenho, portanto, se eu não tivesse uma filha, se eu não trabalhasse, ou se estivesse de férias, vá, e não tivesse uma filha, era possível estar a trabalhar, ter uma filha e ler aquilo tudo. Yeah, right, no way. Mas não custa ter esperança, podia ser que eu conseguisse ler pelo menos 2 ou 3, mas não consegui. Depois alterei também para a BD do Umbrella Academy para conseguir cumprir mais desafios, porque por acaso vi a venda na Bertrand e fiquei super interessada, porque eu gostei muito, muito da série, acho que a série está muito boa. Portanto, eu fiquei muito interessada na BD e consegui inseri-la na maratona. Para uma maratona que tinha 7 desafios e eu ter cumprido 4 desafios, foi bom. Foi muito bom e estou muito contente. E venha a do próximo ano, talvez eu consiga cumprir mais qualquer coisa. Consegui cumprir um dos vídeos, consegui cumprir um dos desafios no Instagram, não consegui mais um deles por preguiça. Outros porque não tinha oportunidade de o fazer. E pronto, este é o resumo. É o resumo da maratona e estou contente com os resultados, o que é bom. Pronto. Hoje vou começar a ler Inferior, de Angela Saini. Este é um livro de não ficção, isto é sobre os estudos que existem, portanto. Sim, os estudos que existem sobre a parte biológica e a evolução biológica da mulher, bem como os direitos, o feminismo, fala todo sobre isso e como é que a evolução da mulher e como é que seria se a mulher não tivesse sido tão inferiorizadas, vá, pelo que eu estou a perceber pela sinopse, não sei bem, portanto. Também estou assim um bocadinho curiosa para este livro. Foi a saída de emergência que me mandou, muito obrigada à saída de emergência, e estou mesmo muito interessada para saber o que é que está aqui desenvolvido. Pronto. Gosto muito do que está aqui a falar, portanto, do que diz aqui na capa, que é como a ciência sempre desvalorizou a mulher e os novos estudos que estão a corrigir esse erro. Portanto, estou mesmo muito, muito curiosa para saber que tipo de livro é que vai ser, como é que vai ser e se vou gostar ou não, não é? Pronto, esta vai ser a minha hora de almoço e este livrinho também não é muito grande, portanto, eu espero acabá-lo esta semana. Mas vou abrandar um bocadinho também, porque eu, à conta da maratona, dei-se um bocado agitada, porque estressava-se na hora de almoço, não tinha tempo para ler, se ou à noite depois não tinha tempo também. E eu também, o objetivo de ler não é andar estressada por termos de ler, portanto vou andar um pouco mais calma e fazer mais vídeos no YouTube, porque eu parei, acho que o último que publiquei foi para na terça-feira, tenho mais outros para editar, mas tenho estado naquela de não, eu tenho de ler, tenho um bocadinho para ler, tenho de ler. Depois também tenho andado a ver La Casa de Papel, porque houve uma amiga minha que me convenceu a ver,
porque era uma série que eu tinha alguma curiosidade, mas depois foi passando o tempo e eu via que era super conhecida, blá blá blá, mas não me interessava o suficiente para começar a ver. Entretanto comecei a ver e estou a gostar muito, estou no 7º episódio talvez da 1ª season, portanto ainda falta um bocado, estou bem a meio da season, mas estou muito interessada e só isso falar bem, e a 3ª season dizem que também está brutal. Portanto, agora vou-me dedicar às coisas um pouco mais devagar, com tempo, e depois agora também vou ter muito trabalhinho porque o ano letivo está a acabar. Para mim ainda não acabou. E portanto só 16 de agosto é que começa a abrandar. São as minhas férias. Portanto, não falta tudo. Olá! Hoje já é quarta-feira e eu ontem honestamente à noite não filmei mais nada. E estou aqui na minha hora de almoço, no meu sítio do costume, como vocês podem ver. E estou aqui com o meu livro Inferior, de Angela Saini, como eu vos tinha mostrado no início desta semana. Estou a gostar bastante do livro, estou a ler um pouco devagar, até porque como acabou a maratona eu queria abrandar um pouco o ritmo de leitura e isso, e descansar mais a cabeça, porque tenho andado com muito trabalho e a minha cabeça tem estado extremamente cansada, e como já não estou na maratona, decidi abrandar um pouco mais o ritmo de leitura, para não falar que os horas de almoço não têm sido muito produtivas e não tenho conseguido ler muito. Mas o que tenho conseguido ler deste livro tem-me agradado imenso. Eu já aprendi algumas coisas da biologia da mulher. Já vou na página 56 e, por exemplo, já aprendi que em termos biológicos, portanto, biologicamente falando, as mulheres não adoecem, ou seja, têm mais resistência a doenças do que os homens. Portanto, uma doença que pode matar um homem, à partida, ou não vai ter tanta probabilidade de matar uma mulher, porque as mulheres têm mais uma biologia de sobrevivente. Pá. E eu achei piada a isso. São mais resistentes do que os homens. E também aprendi, isto é uma curiosidade engraçada, que uma dor menstrual pode ser tão forte como uma dor de um ataque cardíaco de um homem, por exemplo. E pronto, são assim factos engraçados e estou a gostar bastante que isto vá a buscar a como era, por exemplo, em 1800 e tal, em 1900 e pouco, que foi quando as mulheres começaram a lutar um pouco pelos direitos delas, começaram também a ter muitas portas fechadas. E fala também um pouco da história de como as mulheres começaram a estudar na universidade, esse tipo de coisas assim, e também fala, depois vai comparando em termos biológicos, que diferenças é que existem entre o homem e a mulher e como é que as pessoas, os cientistas começaram a perceber os cromossomos que eram diferentes. Começaram também a falar das hormonas, começaram a descobrir que os homens, por exemplo, têm testosterona, as mulheres têm o estrogênio e a progesterona, por exemplo, e o que é que isso afeta, em como é que isso afeta o nosso comportamento como mulher e como homem. Portanto, está a ser muito interessante, eu estou a gostar bastante de ler e estou a aprender muita coisa, outras coisas já sabia, mas em termos históricos misturados com factos científicos, é muito interessante. Também é uma coisa que eles abordam, que é uma coisa bastante controversa, se formos a pensar nisso, é que os cientistas, como a maioria é o homem, eles só estudam muitas vezes coisas que lhes interessam e ignoram coisas sobre mulheres que não lhes interessa, o que é interessante no mínimo. E pronto, estas são por agora as minhas impressões do livro, estou a gostar muito. E agora vou aproveitar a minha hora de almoço assim neste sítio super pacífico para ler mais um bocadinho, descansar, apanhar ar e vento, zona oeste é o costume, e já vos volto a dizer qualquer coisinha, até já! Thank you.
Olá pessoal, hoje é quinta-feira e eu vim agora dos Correios porque fui buscar uma encomenda da FNAC. Eu encomendei aqui 3 BDs, que é da Harley Quinn. Este é o terceiro, portanto, peraí, que eu vou-vos mostrar. Como é que é? Este é o primeiro. Portanto, Harley Quinn à solta na cidade. Depois, o segundo, miúdas sem regras. Portanto, e o terceiro, que é o fim da macacada. Pronto, se vocês sabem que eu gosto muito da Harley Quinn, eu vi estes livros na Bertrand, por acaso, e fiquei com eles debaixo do olho e fui ver se havia alguma promoção em algum lado, e por acaso a FNAC tinha. Foi tipo de um dia, portanto na Bertrand estava a 10 e pouco cada um, na FNAC estava a 8 e pouco cada um. E depois eu acabei por encomendar e no dia seguinte até espreitei a FNAC e apareceu-me novamente estes como sugestão e eu por acaso reparei que já estava quase a 10 por outra promoção qualquer. Portanto, eu tive uma sorte, muito, foi quase destino de eu me ter deparado com estes livrinhos, com estes BDs. E eu vou aproveitar para ler este mês por causa também do projeto da Silvéria e do... E do canal Niji TV, agora está-me a faltar o nome, acho que é Fernando. E então eu vou participar no projeto, que é o Agosto ao Quadrado. E eu já queria ler mais coisas sobre a Harley Quinn, porque gosto bastante. E quando vi estes, não podia-me faltar. E quis logo ler. E então encomendei na FNAC. E chegou hoje, dia 1 de Agosto, portanto, não sei quando é que vou ler. Alguns esta semana consigo ler isto no estante. E estou muito curiosa mesmo, porque é a Harley Quinn e, como vocês sabem, até vou fazer cosplay na Comic Con este ano da Harley Quinn, portanto, já. E pronto. Depois também ando a ler, como vocês sabem, o Inferior, que é o livro que eu tenho mostrado. Não avancei muito na leitura, honestamente. Eu ontem publiquei o passatempo com a parceria da Bertrand e só que pô-me o tempinho de leitura que eu tinha para ler ontem à noite, portanto vou agora aproveitar a minha hora de almoço, que já não tenho muito tempo porque fui aos Correios, e vou ler mais um pouco desse. E pronto, é isto, espero que tenham gostado do vlog e digam o que é que vocês andam a ler e se vão participar no passatempo que eu fiz, que é os Jogos Correios da Jodi Picou, portanto não perca a oportunidade de ganhar o livro, e o que se vão participar no Agosto ao Quadrado. Também, entretanto, vou fazer a minha TBR para o Sci-Fia Challenge, que também começa agora em Agosto, mas ainda não tive tempo de ver o que é que vou ler para esse desafio. E pronto, é isto. Lá estou eu a repetir-me. E um grande beijinho para vocês. Espero que tenham gostado. Tchau!